E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Vitão, mais um vídeo de UGC, estou aqui para coletar aí a nossa roupinha de esqueleto, né galera? O mapa é isso aí, ó, Fashion Closet Nova, e o item é esse macacão preto esqueleto de Halloween conjunto completo, né? Já falei no vídeo de ontem aí, galera, que para pegar o UGC é entrar no grupo aí, né? Lembrando que o link do grupo, do mapa e do item estão na descrição, e aí vocês têm que desfilar aqui com certas roupas, né? Já falei no vídeo anterior, é só você vir aqui, ó, vamos lá, e a gente precisa criar uma roupa aqui usando DX Casual e DX Halloween lá em cima, tá? Vamos clicar aqui em DX Casual, ó, e aí eu posso colocar qualquer item aqui, beleza. Agora DX Halloween, tá? A gente equipa outros itens aqui, ó, não tem problema não, pode ser qualquer coisa aqui. Vamos equipar, deixa eu ver, tudo equipado, a gente clica no verdinho em cima da cabeça do personagem, ó, salvar e sair, beleza. Ih, galera, já começou aqui, tá? Não sei se deu tempo. Vou cortar isso aqui porque demora um pouquinho. Da a galera desfilando aqui, né? E vamos ver se vai dar certo. Prontinho, galera. Acabou o desfile aqui, ó. E já desceu a prompt pra mim. Gostaria de comprar um macacão preto esqueleto de Halloween conjunto completo? Com certeza. Então entra aí, galera. Faça as missões aí antes que acabe. Eu acho que é 1000 de estoque. Então façam as missões e peguem o GC de vocês. E lembra aí de deixar um like, se inscrever no canal. E deixa um comentário aí também, que isso ajuda demais o engajamento, tá? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu e fui!